E aí, galera? Vou fazer uma live rapidinha aqui da praia. Último dia de praia, amanhã vou embora. Tá um dia lindo. Um pôr do sol sensacional. Aí eu vim só dar um oi aqui pra vocês rapidão. Tô cheia de sacola pesada. Deve estar vento, não sei se está dando para vocês me ouvirem. Aí eu vim só falar um oi rapidão antes de eu ir para casa. Agora eu vou chegar, vou tomar um banho, vou pro shopping jantar, aí voltar para casa, arrumar a mala. Como é que foi o sábado de vocês? Me contem. Passei o sábado todo na praia. Deixa o pé todo cagado de areia. Tudo que é bom dura pouco, né, gente? Vou ter que ir pra casa, voltar a cuidar dos filhotes, voltar a cuidar do serviço. A gente não é rica, a gente só nasceu com o pé bonito. Oi, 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 galera. Olha só, que pôr do sol maravilhoso. Na verdade, o sol já se pôs, né? Mas aí fica essas nuvenzinhas assim. Eu tô em Boa Viagem, gaúcho. Praia de Boa Viagem mesmo. Tô toda cagada, toda vermelha. Daqui um tempo eu espero sair o vermelho e ficar moreninha de novo, igual eu estava no Rio. Olha só. Vermelho é pouco. Mas tá valendo, né? Deixa eu virar. Esse povo, ó, mega fitness correndo. Esse povo, eu tenho uma inveja, gente, que eu mal consigo ficar sentada na areia. É, Henrique, como diz uma amiga minha, é só botar sal e comer. Botar sal e limão e comer, de tão queimada que eu tô. Toda vermelha, toda cagada. Mas é foda, né, gente? Tipo, eu sou branca demais. Olha isso. Ó. Eu sou branca demais. Aí a pessoa quer tomar todo o sol do mundo em 2 dias. Mas faz parte, né? Eu amo sol. Eu entrei no mar ontem só pra dar um despacho, assim mesmo, sabe? Nas energias ruins. Mas eu fiquei no sol desde quarta-feira, a hora que eu cheguei. Vou lá, eu só vim fazer uma livezinha mesmo, rapidão. Pra vocês verem como é lindo isso aqui. Esse céuzão top. Ali já não tem mais sol, tá vendo? Ali escurece primeiro. Lá escurece primeiro, aí aqui vai escurecendo, escurecendo, escurecendo. Lá ainda vai ficando claro.
Lá é o último que escurece. Outro dia eu fiquei um tempão sentada aqui na praia vendo escurecer. Eu volto amanhã, Henri. Meu voo é cedinho. Meu voo é 8 horas. Fui de camarão. Gente, meu pé não é nada perto dessa praia aqui, pelo amor de Deus. Mais tarde eu volto para fazer live lá dentro do apartamento. Beijo!